quanto tempo existe a Casa do Artesão aqui em Cornélio? Em maio vai fazer 2 anos. É? É. Reúne quantos artistas, artesãos? Ah, tem uns 15. 15. E é bem movimentado aqui ou não? É, até que é. Tá bom? Tá indo tá bom, bem? Tá indo bem. E o faturamento deles aí, como é que tá? Tá bom? É, tem mês que é bom, tem mês que é mais devagar, assim vai, né? Não estão reclamando não, né? Não, então não. Então tá bom. Quer fazer um convite aí pra população? Faz o convite a... Tá querendo? Pra conhecer aí a Casa do Artesão. Pois é, a gente até pede pras pessoas, né, que venha conhecer, né, que faz já 2 anos que a gente tá aqui, né? Que venha conhecer, que tem bastante coisas bonitas, né? Mais, tem mais caro, mais barato, presente para pessoas que deram presente para alguém, né? Certo. Ok, obrigado, viu? É isso aí, obrigada aí.